eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Estamos de volta na área, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top. E com uma novidade não muito legal. Galera, logo após a atualização de hoje, a nossa madrasta colocou um hotfix, ou seja, um patch no glitch mais fácil do momento da gente estar obtendo veículos grátis. Galera, aquele glitch facilicíssimo. Se podemos dizer assim, da gente estar pegando veículos do amigo. Mas vou trazer um método que já existiu, né, galera, antes do fácil, né, e voltou a funcionar. Então, já vou mostrar o tutorial para quem não se lembra. Tá, galera, é simples e fácil. Estou na sessão de convite com o amigo que vai estar me passando o veículo. E já vai deixando o seu like, se inscreva-se e ative o sininho aí. Olha só, a gente pode bugar aqui na boate, tá, galera? A gente pode bugar nesses três lugares. Boate é onde eu vou estar bugando, né? Antes, deixem, tá, galera? Opções de ocultar aqui em personalizado para estar aparecendo as missõezinhas, tá bom? Eu tenho um veículo aqui na entrada da boate, mas pode ser na B2, B3 ou B4. Pode bugar também lá no evento da Los Santos e pode bugar também no escritório executivo. Este mesmo método que eu vou mostrar dá para fazer lá no escritório executivo, tá bom? Então eu vou bugar aqui mesmo na boate, que eu acho mais prático, ok? Vamos chegar aqui na cama, setinha da direita para deitar. Assim que o personagem deitar, apertem o Option. Vamos vir aqui em qualquer missão e vamos entrar. Triângulo ou Y para sair da cama. Vamos até a mesa do computador. Vamos registrar como presidente do motoclube ou como chefe de seguro service. Coloque setinha da direita para a gente estar sentando. E aqui a gente tem que ter pelo menos, no mínimo, dois DJs, tá? Para fazer a substituição. Então eu venho aqui em DJ. Eu tenho a Black Madonna, que está como residente. Vou colocar aqui o Solomon. Confirmo. Chego no lobby, deu a opção de sair, então vamos sair. Assim que a gente aparecer, vamos estar invisível, né, em terceira pessoa. Ou melhor, em primeira pessoa. Agora o amigo é aquele esquema, ou ele entra no serviço rápido ou no serviço titânico, tá, galera? Olha lá. O amigo vai para o serviço titânico ou então puxa 1/2 aí no serviço rápido. Bom, o amigo está lá no lobby, então basta a gente apertar o Option. Vem aqui em jogadores e vou me juntar ao jogo dele, olha só. Para quem é do Xbox, todo mundo sabe, peça ao amigo para cancelar 1/2 ou sair do titânico. E aí, para quem é do PS4, confirma, tá? Esses alertas aqui, ouviu o bum, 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 confirma o segundo e a gente já aparece desbugado. Agora vamos ligar para o mecânico, vamos solicitar um veículo ou da B1, da B2, né? Da entrada da boate, B2, B3 ou B4, para a gente estar bugando ali e caindo no limbo. Então eu tenho um revolter ali na entrada da boate. Eu vou solicitar este revolter. E
e vamos entrar na entrada da boate ou nas respectivas garagens que vocês retiraram aí. Entrada da boate, caímos no limbo, triângulo. A gente cai aqui. Eu vou solicitar o meu centro de operações móvel para estar adiantando. Ele vai spawnar bem aqui. Eu espero. Abro o menu de interação, inventário e chamo o RC Bandito aí. Ou então peço ao amigo para te chamar lá para o apartamento. Ok, galera, olha só. Triângulo para dispensar o RC. A gente já fica piscando que nem vagalume. Já estamos bugados, né? Voltou o que era antes para a gente estar pegando os veículos aí do amigo. Já dei um corte, já chamei o meu caminhão. E aqui, galera, o amigo já colocou o veículo de maneira que ele está bloqueando a porta do passageiro. E o que que ele tem que fazer? O amigo, então, vai colocar acesso a veículos a passageiro. Tá, galera? Olha lá. Tá bom? O amigo coloca o veículo como acesso a passageiro. Voltou este método, né? Porque o mais fácil do momento já era. Olha só, eu aperto o triângulo e spawno dentro do veículo dele. Vou simular o que que a gente tem que fazer. Caiu no limbo aqui, ó. Apareceu aqui. Pegue uma arma, não mexa no analógico esquerdo, só no direito. Apertem, venha no Franklin, cancelem. L2 para apontar a mira e quadrado para fazer o rolamento. Venha de novo no Franklin, cancela. L2, faça o rolamento. Tá, galera? E triângulo. E é isso que a gente vai fazer. Eu já trouxe este método, né? Quando surgiu o After Patch para estar fazendo, tá bom? Então vamos lá, eu vou solicitar o veículo que está dentro do meu caminhão. Pode ser uma Fage, uma moto, um RH8, que a gente vai estar perdendo. Eu tenho essa BAT, o amigo sobe, aperta Option ou Start. Setinha da direita, o amigo é expulso. Venho aqui agora no Franklin, cancelo. Subo na bolinha azul. Vamos entrar sozinho, tá, galera? Não é para entrar com amigos próximos, é sozinho aqui. Tela preta, setinha para baixo, analógico direito para cima, cancelem. Cancelem, a gente cai no limbo e já vai fazendo no Franklin. Cancelem, Franklin, cancelem. Apareceu, pegue uma arma, analógico direito, Franklin, L2, quadrado, faz o rolamento. Venha no Franklin novamente, cancelem, rolamento, venha no Franklin. Cancelem, rolamento, venha no Franklin novamente, cancelem, rolamento, triângulo e BAM! Pronto. É simples, tá, galera? Enfim. Tá desse jeito, galera. A Rockstar, a nossa madraça, tá desse jeito aí, tá bom? Mas já tem uma alternativa, pelo menos a gente não fica sem pegar veículos do amigo aí. Tá bom, galera? Tá aí, ó, o veículo que o amigo acabara de me passar. Este lindo Emerus. Insano, hein, galera? Top! Like no vídeo é a única coisa que o pai sempre vai pedir pra vocês. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitum Caverna sempre estará trazendo pra vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.